Pessoal, hoje eu vim ensinar vocês a fazer outro tipo de laço duro, né? Que é esse daqui, né? Deixa eu mostrar pra vocês direitinho. Que é esse daqui, feito de fita de cetim. Você pode fazer também com tecido, mas eu fiz de tecido, eu não gostei muito, não. Eu achei que ele ficou, fica meio murcho. Ele murcha, né? Ah, mas fica aí a critério de vocês, né? Se vocês quiserem fazer de tecido, faça de tecido. Eu vou fazer a de cetim. O que que eu fiz? Peguei uma bandeja, não repara minha bandeja que eu quebrei. E ela é só para artesanato mesmo. Você vai pegar uma fita, né? Uma fita de cetim. Você vai passar cola nela. Né, cola para decupagem, mas você pode também passar cola, aquela cola de madeira, né, que ela é bem forte também, que ela fica bem durinha. A gente vai pegar o pincel, vai passar, né, bem passadinho na fita, vai espalhar bem nos cantinhos. Aí depois que você espalhou, você deixa secar, né? Aí como é três, você vai fazer, ou você, se você tiver um lugar assim que você não precisa cortar a sua fita, você passa, assim sem cortar, né? Como eu passo aqui. E deixo secar aqui mesmo, né? Na bandeja, aqui mesmo. Então, como a bandeja é pequena, eu corto em três pedaços e passo. E a medida da fita tem 3 centímetros, né? De largura. Agora, de comprimento, você vai ter que cortar, né? De acordo com o molde, né? Que a gente vai usar este molde. Aqui. Aí você vai ter que cortar de acordo com o molde. O molde tem 21 centímetro e meio, né? Aí você soma lá, né? Se você for cortar sua, se você não for cortar sua fita antes de passar, você soma lá o tamanho direitinho para sua fita, né? Para passar, para antes para você não precisar cortar, você soma lá direitinho o tamanho exato que vai caber 3 vezes, né, na fita o molde, né, que você vai colocar 3 vezes sobre o molde. E se você também for assim como eu, corta os pedaços, tira tamanho do molde, né, em 3 pedaços, que também dá certo. Aí eu já tenho passado aqui, né? Já tá durinho. Aí, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar um molde e vou colocar sobre a fita no lado assim que não tem brilho, tá? O brilho você coloca para baixo para riscar em cima. Para riscar, né? A gente vai riscar se você também não quiser riscar, você pode colocar uma fita aqui, um durex aqui, né? Colando, aí você só segue cortando, né? Eu vou riscar os três, tá? E vou cortar. Aí a gente vai cortar, né? O laço certinho.
Agora que a gente já cortou os três, é bem, bem fácil, tá? Você vai dobrar ao meio, certinho assim. Você vai vincar. Você vai fazer uma marcação aqui nos três, tá? É muito importante fazer essa marcação aqui. Aí você vai, pra colar, você vai fazer assim. Você não vai colar um em cima do outro assim, tá? Você vai como se fosse beijar assim, né? Isso se chama beijar, assim. Aí você vai colar, vai pegar o risco aqui, a marcação onde tá, e a outra aqui. E vai colar assim. Entenderam? Aí, você vai vir com a cola quente, né? Você vai passar a cola quente na ponta, assim. Na ponta. E vai vir aqui, né? Na marcação. E vai colar. Vai colar. Cuidado para não amassar aqui. Aí você vai vir na outra ponta, a mesma coisa. Vai passar cola. E vai colar aqui, beijando. Chama beijar. Assim. Vai ficar assim. Fica bem duro. Aí você separa esse aqui, vai fazer o outro. Você vai colar a mesma coisa, fazendo a mesma coisa. Pontinha torta aqui, senão dá, fica errado, fica torto. Passa a cola e vai fazer a mesma coisa. Aí depois que você colou já esse, o seguinte você vai fazer. Você vai pegar. Você vai marcar assim mais ou menos meio. Sobe em cima assim um pouco do laço. Vem aqui. Faz ele assim tortinho, colar tortinho assim, ó, em cima do risco. Aí você vem aqui, segura. Ele tá meio grudando ainda porque a cola ainda tá meio fresca. Então ele tá meio grudando. Aí você passa a cola aqui. Cola. Aí você vai virar aqui atrás, né? Aqui atrás, nesse risco, nessa marcação, você vai passar a cola aqui. Né? Aí você vai vir aqui, assim, e vai colocar na mesma direção, você vai seguir o laço de baixo, assim, né? Que aqui fique certinho aqui, assim. Aí colou. Aí você vai vir com a cola.
Vai colar aqui também, beijando, casando aqui. Aí depois que você colou, aí é onde tá aqui a emenda. Você vai passar cola. E vai colocar desse lado aqui da emenda. No meio certinho. Aqui no meio, pra gente fazer o acabamento, a gente vai cortar um pedaço de fita que dê pra enrolar aqui, né? O que que a gente vai fazer? A gente vai franzir. Eu já ensinei isso aí em um vídeo, mas vou fazer aqui de novo. Você vai fazer assim, deixando mais ou menos 1 centímetro. Aí você vai vir com o isqueiro. Queimar, dá uma apertadinha. E aqui você não vai fazer no mesmo lado, a não ser que você queira fazer assim, né? Mas aqui a gente vai fazer para dar um efeito de nó. Fazer assim. Você fez aqui desse lado, esse lado você vai fazer diferente, ao contrário. Aí com a mesma mais ou menos aqui, tem que estar certinho, né? Você passa o isqueiro de novo pra soldar. Aí vai ficar assim. Vai ficar assim. Esse efeito. Aí eu tenho esse prendedor de cabelo. Vou tirar esse do meio. Nossa, abriu o laço. Peraí que eu vou passar a cola. Agora eu vou passar a cola aqui. Eu vou colocar aqui atrás. Posicionar bem no meio. E colocar. Agora a gente vai abrir aqui. Colar aqui embaixo. Essa cola aqui. Colo aqui embaixo. Um ferrinho assim. Cola bem, segura bem. Aí depois você vai puxar. Na frente, e vou colar aqui atrás. Segura firme para colar.
E aqui, se você quiser colar alguma coisa no meio, uma pedrinha, né? Assim fica bem legal. Vamos colar. Só assim já fica bonito, mas eu quero colar aqui. As duas. Aí ficou assim, né? O laço. Mostra bem devagar para não ficar por causa do brilho. Vai ficar bem duro, né? Com tecido já não acho que fica tão duro assim. Aí uma dica também, né? Eu fiz nesse aqui. Se você assim quiser que ele não. Pra, se caso molhar, pra ele não estragar, você pode passar verniz também. Que daí não estraga o laço, se caso molhar. Então, pessoal, espero que tenham gostado, né? Se gostou, dê um joinha, né? Se inscreva no meu canal. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!